Bom dia, pessoal. Aqui eu posso plantio mais uma vez com a vontade de Deus, porque Deus nos fortalece sempre, pessoal. E hoje, pessoal, vou estar fazendo aqui uma super dica para vocês, gente. Isso aqui que eu tô aqui nesse pote são aproximadamente adubo, esterco de gado, de vaca, boi, tudinho, ó. Eu fiz o quê, gente? Eu enchi. E logo em seguida eu adicionei água, como vocês estão vendo, ó. Está bastante forte, gente. Para você estar utilizando esse produto na sua horta, você tem que diluir ele em água, gente, porque aqui está muito forte. Mas o que é que acontece? Esse procedimento as pessoas ensinam a você para hortaliças em crescimento, gente. Em crescimento tem que fazer assim mesmo. Mas já que eu vou estar fazendo essa adubação aqui agora na minha planta, que já está bastante desenvolvida. Então não vai precisar aí você ter que estar diluindo isso aqui em água. Então chega de enrolação e vamos agora para a adubação. Então estou aqui com esse pezinho de melancia. Eu vou estar sacudindo um pouquinho dessa água aqui nele aqui, ó, gente, ó. Um pouquinho aqui, ó. Não precisa ser muito. Pronto, tá vendo? E o que é que acontece, gente? Aqui dentro tem muito nitrogênio, carboidrato, potássio e magnésio, gente. Então é muito útil para a formação das suas plantas. Você pode estar fazendo esse procedimento aí para várias espécies de frutífera também, que dá certo, hortaliças e etc. Lembrando, se sua muda tiver em fase de crescimento pequenas, tem que ser diluído, quase que não sai agora, foi em água. Então eu vou estar botando agora no meu pé de melão mais um pouco, para você estar vendo o procedimento. Só um pouco. Então é isso aí, gente. Eu vou ficando por aqui. Isso é só uma dica. Se você quiser fazer esse adubo líquido, muito fácil, muito simples, você faz aí na sua casa. E boa sorte. Fiquem com Deus, pessoal. E tchau, tchau, gente.